Ok. Cheguei. Alright. Oi. Nossa. É, meu amigo, que sensacional, hein? Fundinho maravilhoso. Mais um super set aqui. Meu amigo DJ Pix. Bom, grande Paiacan, isso aí, tamo mano. Junto, moleque. Sempre, querido. Bom. Nosso convidado aqui, meu, sensacional. Mas um super set aí com toda a rapaziada aqui. Graças a Deus, tá aqui. Poderosíssima sexta flecha aí com toda a rapaziada. Fala aí, Pix. Vixe, maravilha, hein? Sempre um prazer imenso estar aqui fazendo uma festa com vocês, que isso aqui é uma festa pra mim. Ah, não pra tem todos, nem como, com certeza. Né, cara? Isso aqui é... É uma delícia. É, sem palavras, som de The Rig Beach. Olha okay, isso. Right, ah, cara, isso tocou muito. Isso foi sensacional, né, mano? Sem anos dúvida. 90, total, né, cara? Total. E, bom, fiz um repertório mais ou menos, peguei os discos lá, um punhado de um punhado de outro, e saiu essa mescla todinha aí. É, meu, claro. lembrando que você também toca na noite aí, nas rádios que tem aí pela web. Boa, né? Verdade. Tem um projeto do Xelão aí, isso, tem um projeto de muita gente boa aí. Na realidade, o Comando da Madrugada, por enquanto, tá fora do ar, a gente não tem tempo previsto pra voltar novamente ativo. Então, o que tá predominando realmente é o canal DJ aí. Isso, meu, que sensacional aí e um puta set, hein, cara? Pô, valeu, obrigado. Fico feliz aí que tenha curtido aí. Sempre é uma delícia tocar aqui, tocar pra galera aí, assim, sem palavras. E um abraço aí pro Xelão. Bom, o Xelão tá aí perdido aí. Isso. Bom, um abraço pra todos os queridos que tá aí no chat aí. Xelão, Cebolitos. Xelão, Cebola. Pô, tem uma galera aí, eu não sei quem é. Olha a Paty aqui dentro dos estúdios. Olha, hoje, hein, tá cara. Aqui, que legal, é, meu amigo. Gatinha. Pô, maravilha. Aí, ó. William é uma bichona. Deixa eu saber. Tem aí, o William Santos. O famoso Antônio Alves, o taxista. Ah, né? O Antônio Alves. Aí, ó. Wilson Manzi Botelho, mais conhecido como Wilson Borracha. Esse cara que foi uma voz sensacional, sempre esteve junto com a gente aqui, tá? Certo. E hoje veio dar os parabéns aqui pra toda a rapaziada. Fala aí, Wilson. Parabéns a todos, boa noite. Fico feliz de vocês estarem conosco aqui até agora, curtindo o Pixote. Maravilha. Para Carlinhos San, em breve, Fábio San. É o menino Paiacan. O Paiacan fica nervoso comigo, eu fiz de propósito pra sacanear. Pessoal, fico muito feliz de vocês estarem na audiência com a gente até agora, principalmente com o Delzinho aqui no apoio. Opa, o garoto Delzinho, tá nervoso. Zóio de boneca. Ele quer produzir. E a gente vai seguir adiante, tá? Que muita coisa tem que rolar aqui. Beleza, deixa eu dar um salve rapidinho. Vamos lá. Amanhã estarei tocando lá na Zona Sul, no Grajaú, lá na festa Noite Clubber. E no domingão está rolando lá em Guarulhos, na festa Bosque Maia. Lá no Bosque Maia, tô junto. É, isso, vou estar lá apresentando. Vou estar apresentando juntamente com o Marcelo Paguá, isso, Bambam toda e toda a rapaziada ali. Isso, toda aquela galera lá de Guarulhos, isso, lá que sempre fez a cena ali forte. Ali. Isso, os top DJs ali de Guarulhos. É, né, isso, cara, aí. Que sensacional aí. Ó, obrigado pelo convite, Marcelo Paguá. Tamo junto aí, então, no próximo domingo, a partir do meio-dia ali. A partir do meio-dia. Junto aí, com toda a rapaziada ali de Guarulhos aí, trazendo muita música boa pra rapaziada ali de Guarulhos. Só tem gente boa lá, beleza? Sim, com certeza, tá? A gente vai dar um giro rapidinho. Obrigado, falou. Pix. Obrigado, valeu aí, aí Pixotão. Valeu. Tamo junto, tá? O próximo Soca-Discos ainda tem DJ Fábio Sain trazendo muita coisa legal pra você curtir. Esse é seu canal DJ, o som que você vê. Obrigado a Fabiano Zerbini, que tá junto com a gente aqui, ó. Esse é o cara, meu amigo. Belezinha? E a gente ainda tá por aqui trazendo muita coisa legal pra você curtir. Vamos dar um giro rapidinho aí, o garoto dos olhos verdes. E já já a gente tá de volta, belezinha? Falou, Pix, forte abraço. Tamo junto, valeu, molecão. Valeu, vamos lá. Valeu, esse é seu canal DJ, o som que você vê.